down. Capcom down Fighting Collection. Right. Yeah, strong. E aí, galerinha, aqui fala que eu sou o Turo Rito Kiri, vamos um vídeo pra você. Beleza? O que acontece, galerinha? Esse é uma coleção de jogos clássicos aí, tá? Da Capcom. Alguns jogos aí eu joguei na época de... Na época de fliperama, né? Quando o fliperama ainda rodava aí. Muito bom. A gente pode jogar online e offline. Eu vou jogar off, porque eu jogar sozinho. Tá, a gente tem algumas coleções de jogos aqui. Street. A gente tem versão japonesa e versão inglesa. Tá, vou começar com os diferentes, depois a gente vai de novo. Esse vai ser um videozinho um pouco grande, então fiquem ligadinho. A gente tem as configurações de controle. Jogador 1, jogador 2. Cyberbots, Full Metal Badness. Antes, eu quero configurar aqui um pouquinho a configuração de som. Tá. Arte. Muda lá atrás, né? Tá. Filtros. Não, eu não quero filtro. Tá rodando em 4K, então não quero direito nenhum. Tá, a gente pode escolher o tipo de robô. Não conhece. É um clássico aqui, galera. Eu joguei um Vim Clube. Então. E joguei também no Superama também. Um ótimo jogo que merecia muito, muito um remaster, tá, galera? Um remaster seria muito bem-vindo. Época que. E a ficha de Superama era 25 centavos. Boa, hoje em dia tá roubando aí com 8 reais, 10 reais, coisa insana. Com um nível absurdo, né? Cada robô, galerinha, tem uma habilidade específica, tem um poder específico. Phase
Eu vou deixar isso aqui em tela cheia, porque as pinturas são legais, mas e a tela cheia eu acho mais interessante, né? Tá, o image aqui não dá pra mexer. Não tá na lista de controles. Tá, eu acho que tem que fazer lá no início. Tá, mas depois a gente faz isso. Os comandos desse robô aqui. Tem muitos anos que eu joguei esse aqui, galerinha. Muitos anos mesmo. Se bobear, uns mais de 15 anos atrás. É, esse pacote aqui tem vários jogos da Capcom. Foi lançado recentemente, eu recomendo vocês comprarem porque vale muito a pena, tem muitos jogos que vocês nunca viram. Eu tenho certeza que a maioria aqui não é veterano, somente de jogos, nunca viu. Lembrar os comandos. Esse vídeo aqui vai ser, eu acho que eu vou fazer por parte, tá, galerinha? Porque tem muitos jogos ali na coleção e eu quero mostrar todos pra vocês. E eu dou um conselho pra vocês, eu acho que melhor vocês esperarem ter um preço mais acessível, porque agora tá muito insano o preço que eles estão cobrando pro jogo dos anos 90, né? Então eu recomendo vocês esperarem um pouco pra poder. Certo. 19 Dias Retro Trolling, os pesados. Eu vou com Aranha. Tá, como tem, ele já tá indo contra a gente, então eu vou com outro diferente. Eu preciso dizer que o gráfico é muito bom, ainda mais quando foi na época que lançou, era, nossa, isso aqui era massa demais, galera. E a música, sem comparação, né? Só musicão. A gente tem o BDS ali, que é tipo o combustível da carta que a gente tem. Nossa, eu tenho que lembrar. É, esses robôs têm combos infinitos também, tá, galera? Então, é tudo na base da prática, tá? Thank you.
a gente tem perto que a gente perde arma também, tá, galera? Então... Volta. Tomando couro desse aqui, né? Tô enchendo o poder. Não tem problema, não. Nossa, você tá... É, a gente, como eu tô jogando em offline, galerinha, se tiver um outro play ou uma outra manete, pode só apertar start e jogar. E sem preocupar com questão de fichas, né? Antigamente a gente tinha que comprar fichas antes e correr, né, pra poder não passar do tempo. Os combos não são difíceis, tá, galera? Eu que tô errando bastante coisa aqui. Tem muito dano aqui no jogo aqui. Então, eu que tô errando mesmo. Quem curte mechas, galerinha, é muito bom esse aqui. É, robô, você tá defendendo bem, viu? Olha. Olha, não tá deixando não, hein? Olha, tô defendendo demais. Falta defesa, meu jovem. Tá? Olha! Que ladrão! Mais uma. Um tanque. Aí, ó. Tá vendo como é que é gostoso roubar? Aí, ó.
Olha! Tá esperto porque a gente perde a arma, tá, galera? Então. Toma. Aí, ó. Pega. Volta pra trás. Esse robôzinho de gelo é muito bom, mas... Olha! Aí, ó. Quatro combos, tá certo. Ele é bem pesado, tá, galera? A gente sente o peso do robô, tá? Tá bom, tem um outro modelo. Vamos ver esse aqui. É bem rapidinho, hein? Ó, que tirada bonita.
Um jogo muito bom pra jogar com os amigos, com a galerinha ou com familiares aí, ou com companheiros, né? Nossa, ele tá combando demais, velho. Nossa, ô defesa, solta a defesa. Olha que traíra. É, vou ter que pegar um robô mais rápido. Olha, ele fugiu. É esse aqui, tá? Olha, ele tá fugindo de tudo. Personagem tem até um recurso desse, um amuleto lá no Monster Hunter. A gente tem esse boost, tá, galerinha? Ele a gente pode usar sempre, ele sempre recarrega, tá? Terretas aí, a outra, hein? We'll be right back.
Olha só. Olha. Larga essas minas. Essas minas terrestres estão... Não tá deixando chegar perto. Solta a defesa. Poder, mano. Nossa, tá difícil sair o poder aqui, né? O poder não fica aí por nada, porque não. Tá, vamos com... Deixa aqui, né? Clássica bagaiação, né? Olha só o golpe dele. Nossa, mano, vai ficar só nessa caralho de rasteirinha. Olha que carniça. Olha só, cara. Olha só a bagaiação. Olha só, mano. Só na vacaiação. Olha. Só vacaiação. Olha. Ah, mano, vai ficar só nessa vacaiação. Olha, olha que carniça. Olha. Olha, não aceita nada, galerinha, nada. Olha, se você chegar perto, é mina. Boa, cartão. Olha aí! Ah, que viagem é essa, mano? Apelão, viu? Sim, apelão. Tirar com a metranca ali, mas... Ai, que porra. Ah, é nisso que você editou, né? Por isso que você... Tá manso aí, né? Nossa senhora, que apelação! Que apelação, véi! Ah, que isso! Pelão demais, tá doida. Não, boa, não faz muita coisa não, hein. O que desse robô é jogar a gente longe.
Olha. Olha, cara, que bonito de troço chato. Olha. Olha. Tem que ter defesa, velho. Ah, que isso? Que roubou apelão, velho. Enfim, chega. Chega. Haja paciência, eu não tô muito assim. Tá prestando, não. Cyberbot. Ok, vamos pro próximo. Tá, vamos em configuração do jogo. Ah, temos a dificuldade. Modo livre. Créditos, né? Tá, vamos. Tá, resistência média. Tá. Fica um nível. Tá, vamos. Vamos. Vite agora. Tá, mas então eu queria ver uma coisa. Super Puzzle Fighter 2 Turbo. A arte ali de fundo, mas eu queria clássico também, tá, galerinha? Joguei isso aqui na minha infância. Ela é foda, né? Delícia. Vamos lá. Moringa. Tem um jogo de Tetris, né? Com os clássicos de Street Fighter e alguns outros misturados. Então, esses jogos de Tetris, galerinha, são baseados nos antigos, mas tem essa pegada, né? Mais três. A gente tem um net ali que a gente pode ver. A gente pode ver qual bloco que tá vindo.
E a cada fechamento ali a gente dá um golpe no inimigo, tá, galerinha? Então não é só jogar aqui não. Mas não vão achando que é fácil não, tá, galerinha? Quando, à medida que a gente vai passando de oponente, vai ficando extremamente difícil. A gente tem as suas esferinhas aí que é cores, né? Tem esse diamante também que quebra todas as cores. Você vai perder, hein? Agora muita velocidade. Nossa. Roubou pra você, hein? Tá, vamos com outra. Temos Sakura. Vamos com a Felícia. Isso, né, galerinha? O jogo é extremamente difícil. E a máquina, como sempre, né? Dá um jeitinho de roubar, né? Pra poder ganhar da gente. Esse Tetris, ele não é, por exemplo, por corte não, tá, galerinha? Ele é por habilidade, tá? Mas é bem massa. Bem massa mesmo. Ela vai dar um jeito de ganhar, quer ver? É um jogo bem relaxante, tá, galerinha? Um jogo pra descansar os nervos ou ficar estressado. Mas eu recomendo pra todas as idades aí.
brincadeira. É, agora tá ficando difícil, hein? Mais nesse ritmo, tá, galerinha? Doida. É assim, ó, tô vermelho só pra me quebrar, né? Olha o golpe, que bonito, hein? Olha o golpe, olha, que bonito, hein? We'll be right back.
Tá, agora vamos jogar aqui. Rio, quem? Temos a Kuma. Temos o Dan. Tá, eu vou com Morgan. Eu gosto muito dela. Mostrar pra vocês de onde que ela é, o jogo que ela é, tá? Corrala não. A gente tem os combos ali, tá, galera? A gente tem os combos ali que mostra as habilidades, mostra os super, né? É bem divertido isso aqui, galera. Tem os golpes, tipo assim, tem os golpes deles e tem outros golpes misturados. Então, panelada. A gente pega esses cristais, tá, galerinha? Esses cristais enchem as habilidades da gente. Ah, tirou, né, Ken? Como sempre, né? Nossa, você tá tirando tudo, hein? Tá chatinha pra caramba, hein? Nossa, ela tá tirando o combo. Tirou mesmo. Nossa, tá tirando mesmo. Nossa.
Essa aqui eu acho que eu perdi, hein? Nossa, que isso. Vamos com outra. Vamos com... com tudo. Lembrar os combos, galera, que é muitos anos que eu vi aqui, muitos anos mesmo. Que é do baú mesmo esse jogo. E poucos conhecem esses jogos, né? Ah, tá certo. Tá certo. Resolveu apelar, né? Ó! Oh. Ah, tirou o combo! Ó! Oh. Tá apelando, hein? Ah, o meu tá na feita, né? Isso, o meu tá na feita. Olha só. Apelão, apelão. Apelão, né? Tá, vamos com outro. Ah, tá, ela tem mais é balão. Nossa. Tá apelando demais, né? Dá um tempo, né? Tá apelando de com força. Olha! Que isso, cara? Solta a defesa! Nossa,
papelão de conforto, viu? Tá doido. Pra que isso? Não, vou fazer isso de novo. Eu não fiz nada com ela. Isso, só na vacação. Só vacação. Claro, vacação primeiro lugar, né? O Miltos defende, né? Olha aí! Olha! Ah, pelação! Ah, dá um jeito de tirar, né? Olha! Olha o sangue! Só tem cara de fácil, tá, galera? Mas bem difícil, bem difícil. E a defesa? E a defesa? Nossa senhora. Resolveu apelar que tá osso, hein? Olha que apelação. Nossa. É, mas os combos também tá uma dificuldade pra fazer os combos aqui que tá. Nossa. Ó, ó. Beleza.
defesa deles é terrível. Tá, vamos com Bill. Apelação, cara, eles estão apelando demais. Nossa senhora. Muito apelão. Ô, rapeira, vai cair a ação da rapeira. Tira mesmo. Olha só, só na vacação. Defende, mano. Tô só reparando. Ah, que isso, cara, que apelação. Tem coisa errada. Coisa muito errada aqui. Não dá pra mexer. Só no principal. Eles estão arrancando muito sangue em mim, eu tô arrancando quase nada nele. Tá, vamos deixar pro próximo vídeo. Aí a gente continua. Eu preciso mexer. E o dano desses inimigos tá arrancando muito sangue. Força de ataque. Bom, galera, vou deixar pro próximo vídeo, aí eu continuo nesse jogo e vou mostrar outros aqui que tem, tá? Tem bastante jogo ainda, então até o próximo vídeo aí, galerinha. Vou dar um vídeo aqui, falou, até mais. Fui.